Informação Ida Rússia, Instituto Superior Cristal Polo Aileu, realiza a missa Ação da Graça. Instituto Educativo Cristal São João do Bosco, Ilha São Paulo II, Ilhas Cristo Liurai e Inan Maria Auxiliadora Cristão no Cruz Universitário, Halau Visita e a Instituto Superior Cristal Polo Aileu. Presidente e Comissão Organizadora Felipe Amaral dos Santos Ateten, durante a visita Ilhas Nainhat e a Instituto Superior Cristal Polo Aileu, se realiza Missa Ação Graça, Orihusu Tulum Bamaroma, Clihusi Manhein, Ilha São João Paulo II, Hori Hori Knafatim Benção Nokbir, une atividade ensino Belelau Hodiag. A visita ilas Maiha Municipa Ileu, ilas Cristo Nailiurai, São João Bosco, Inan Maria Auxiliadora Cristão, no São João Paulo II, nomos Cruz Universitário. Ilas nebe Maiha ne, durante Loron Hira, hau hosi dia 12, Toria di City Ohin, Tenki, eta Loriana ba, Municipia Inaru. Nebe iha fatin serne, iha on antigus alunus ba Don Bosco nia. I durante Loron Hira ne, ni atividad lobo kira, atividad di Simu, i atividad di Homisa, Misa Agradecimento ba visita ilas, nomos Ohin Loron Ikus Liu, ita tu entrega ba, Municipia Inaru. Buat nebe maka, am senti hane, Amfiar kata ko grasa maromak nian liu si bizita ilane atu bele nai harai kina fatin po sana kuit mai institusi edukativa kristal ne liu ba amne sekundari dane tamba sekundari dane mas sekundari fon dane be fon loke ya tempo kunan dane fiar kata ia sir bele primeira be stir examen nasional fiar kata sir si examen nasional 2022 ini i fiar kata institutu dane mas bele ia tempo banak bele hetan hetan asesmento hosi ministerio sinus priora ana non bele hetan mas akreditasaun. Foi em despede Mahen Nainhat, Horiba Visita, Ricas, Município Enaro. Superintendente de Serviço de Educação, Município Aileu, Carlos de Deus, Atete. Instituto Superior Cristal, Lau Rodiak, Durante, Né. Também é Tancbit, no Beira, no Rússia Cristo, na Jurai, no Santo Sira, no Tulo. Ita nene padroeiro neve durante, Né. Ita fiar, Horibele, assegura instituição, Instituto Superior Cristal, foi torre escola ensino básico ou secundário. Instituto de Nelau Medin no Buras Netamba, que vi veram os Cristo na Ilhura e o Santo Serena. Estudante Instituto Superior Cristal ITS Polo Aideu Leonísia de Mar da Cruz, no Evangelito Fernandes de Jesus Xavier Sente Contente, ou visita Mahen São João do Bosco e a Sirani Escola, também bele Hamete Sirani Fiar Banai Maromag. Anesang ami estudante Instituto Superior Cristal senti contente tebes benhira ilas mai visita ami iha ami ne sekola ida ne anesang ilas mai ne anesang lori domin pas no dami me ami estudante Cristal ho dameti hameting fating ami ne fier bahia ilas no tamatang na fating Miami benhira iha ami ne sturu ida anesang estudante ha senti contente tebes benhira mahen San John Bosco no ami ne mahen sekola mai visita ami ha fating da ne Sinti content tebes. Ita tena kata San John Bosco makanesan amang ida nubi makan saya hanesa emang motivador ba zoven sir hutu. Antam lihusi visita saan da ida ni hanesan zoven teksa partisipa maksimu iha iha momentu hira kesane tena ni bela hamitin tia. Enquanto
estudante Instituto Educativo Cristal Polo Aileu, segunda-feira, né? Loriquicas, Ilhas São Paulo II, Ilhas Maria Auxiliadora, Ilhas Dom Bosco, Cruz Universitário, onde vai entregar ricas e a município Ainaro, também acompanha o Rússia Polícia Unidade de Trânsito Município Aileu, Corpo Docentes, no estudante Cira. Rússia Município Aileu, Tomé Fernandes, RTTL. Atuhetan informação factuais não atuais, que te haluha, inscreva e ha canal RTTL, hanehan botão notificação. Fó comentário, não faz tutan, va media social, Ciraceluk.